Hoje, 4 de setembro, a Igus celebra 28 anos de história no Brasil, uma empresa que busca no seu dia a dia trazer as soluções para plásticos em movimentação, reduzindo a pegada de carbono e sempre tentando ser uma empresa fácil de trabalhar. Hoje eu agradeço a todos os colaboradores e todos os clientes pelo nosso constante crescimento, possibilitando a inovação no nosso dia a dia. Obrigado.